Começar. Pode. Bom, pessoal, boa tarde, né? Deixa eu terminar o áudio. Pronto. Boa tarde. O Ale, infelizmente, teve um problemaço lá que ele vai ter que resolver. E aí, por isso, ele não vai poder fazer a daily hoje, né? Então, ficou pra mim esse trabalho. É, a parte do back-end, a gente falta eu conversar com o Caio ainda, porque na semana passada a gente não conseguiu se acertar pra conversar, eu tive problema, depois ele tava com a família dele, etc. A gente vai tentar conversar essa semana. Mas eu já falei com o codista, ele acha que tá bem encaminhado, então provavelmente em breve aí o back-end já vai ser lançado e a gente vai consertando essas pontas soltas assim aos pouquinhos. É, de task no back-end só tem documentação por enquanto, se vocês quiserem pegar, tá liberado, vou mandar aqui o link das issues. No front-end, o Ale e o Diogo discutiram algumas decisões a ser tomadas na parte do front-end. Então, se o Diogo puder falar pra gente o que foi a decisão, porque eu não tava na hora. F, Diogo. Oi. Salve. Cadê o meio gripadinha? Não, hein? Posso te ligar agora ou a tua mulher tá aí do teu lado? Ah, não. Aí, Pilovi, tu edita aí, Pilovi. Deixa eu ver. Então, eu e o Ale já conversamos, né? Eu apresentei pra ele uma arquitetura já e tal. Só que ficou muito complexo ainda pra tá passando pro pessoal. Então, eu imagino que até amanhã eu vou simplificar, fazer componentes menores e tal. E talvez amanhã a gente já tenha alguma coisa assim para mostrar em questão de arquitetura. Beleza, beleza, beleza. Você vai chegar a abrir um PRzinho, né, ô Diogo? Isso aí, mas provavelmente beleza. Hoje de noite eu já tô abrindo um PR, ou amanhã Fechou. Cedo. Eu tinha visto um pessoal perguntando aqui nos chats e etc. se ia rolar um vídeo de explicação, né? Igual o Ale tem feito com as lives, etc. No back-end. Vai rolar, sim. É, eu já conversei com o Quinha para ele me ajudar a gente fazer, para fazer um roteiro. Quem não conhece o Quinha não tá aí hoje, mas ele tá contribuindo bastante lá no back-end comigo, ele e Yasmin. E aí eu tive que fazer um roteirinho e depois fazer o vídeo, só para eu não ficar muito perdido no meio do vídeo, porque senão é dureza. E é isso, tinha mais algum recado que a gente tinha que passar? Os recados eram só no Walk? Não tem, não. Acho que o layout deve sair essa semana, provavelmente pro front. Verdade. Se eu não me engano, a deadline é dessa semana. E aí a gente deve começar a criar todas as tarefas essa semana. Tá? Então a gente vai ter bastante coisa vindo aí, principalmente pro front e pro back aí também, paralelamente. Bom, tendo layout vai ficar um pouco mais tranquilo do que foi o Octo no Isso. começo. A gente aprendeu com os erros. E ficou uma loucura da pega tentar codar o negócio sem saber o que você tá codando. É. E é isso, guys. Já tem... tem alguma dúvida, alguém ainda sobre o projeto, sobre o que a gente vai fazer? Como pode contribuir? Essas dailies vão ser mais rápidas. Essas dailies vão ser mais rápidas porque a gente tá sem ainda começar realmente, né? Só para o pessoal já ir se ambientando, então elas tendem a ser mais rápidas, mas as próximas vão ser rápidas, mas vão tirar mais dúvida, vão ter tarefa para falar sobre. Ó, para quem não conheceu os projetos back e front estão aí no chat. O Atila, o roadmap para estudos tava com o Anthony e o Pilovitu. Eles criaram uma continha no roadmap.sh e já estão detalhando isso daí. A deadline para essa tarefa aí, que não tá lá no, nas nossas issues, mas tem uma deadline ainda para essa quinta-feira. Então, até quinta-feira isso daí tá up, para já ter um norte, porque provavelmente o Patch Dex, se startar, starta na semana que vem. Então, startar legal, sabe? Então a gente ainda tá levando essa semana para ajeitar a casa. O roadmap deve sair por lá. Mídia. Alguém tem mais alguma dúvida? Alguma aflição? Alguma coisinha?
Essa é a hora. Aproveita que a gente tá aí. Alguém não entendeu ainda. A dele teve só 6 minutos. A galera da edição de vídeo agradece. Não, não aguentei, velho. Foda. Nem sei se a gente Que tá edição gravando. Tá boa, gravando velho. ou pelo YouTube? Tá gravando, pelo visto, tá gravando. Tá, vai ser. Nossa. Tudo suave. Beleza, então. Então, fiquem de olho aí nas redes sociais do DevHat. Essa Peraí, ó. semana. O Márcio tá escrevendo. Vamos ver se ele tá escrevendo mesmo É, assim. Marcio tá escrevendo. Valeu, Marcelo. Cadê? Manda aí, spama aí o tweet da Twitter da DevHat. Que a atualização vai sair tudo lá. Deixar o like, dar o sininho, dá o que você quiser também. Fica à Uma vontade. compartilhada, uma comentada. É, O exato. Piluvito não sabe meu arroba, velho. Ele arroba 30 com Y, velho. É, exatamente, é foda, né? Você vê como o cara Não dá. conhece, né? Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Foda. Mas tá bom, ele tweetou. Faltando 30 segundos pra começar a D. Mas também, Trinda, teu arroba é TR1, não sei o Vai ser quê. muito difícil para quem nunca mexeu com essas paradas web. Essa é a primeira daily que eu consigo participar. Então, Márcio, a ideia é que seja tranquilo de você entender, mas provavelmente vai ter dificuldades. Sim, porque por ser um projeto totalmente vanilla, né, como a gente chama, é uma parada assim, a gente quer tentar fazer ele mais cru possível. Ele vai ter algumas dificuldades que já foram resolvidas em frameworks. E a gente vai ter que resolver na mão. Então, por isso que a gente está tendo tanta dificuldade para criar a arquitetura dos projetos e o setup. Porque é muita coisa chatinha, assim, de resolver. Mas com o tempo ele vai andando e vai virando Lego. Quando criar corpo, vira Lego. Aí é só encaixar uma coisa na outra ou fazer igual uma coisa que já está colocado lá. É. É, a gente vai fazer meio que no molde do Octopost, ô Márcio, que é as tarefas elas vão ficando mais difícil progressivamente. Então, as tarefas no começo elas são mais fáceis, faz um componentezinho, um botãozinho, coloca esse elementozinho, é coisa simples. Depois elas vão ficar um pouquinho mais complexas, porque obviamente o projeto vai crescendo mais e vai tomando mais corpo, igual o que ainda falou. Mas não é algo que tenha uma curva de aprendizado que você vai ter um gap ali, você não vai conseguir fazer. Você consegue fazer do começo ao fim. A gente vai conseguir aprender do começo ao fim coisas e conceitos aqui. Essa é a ideia desse projeto, né? É aprender a Exato. base bem feita. A gente criou justamente por Não causa pode disso, ser. né? Como o Octo já avançou bastante, fica meio ruim de pegar o bonde andando. Então a gente decidiu criar É. esse aqui para ele, pro pessoal se aclimatar na comunidade mesmo. Isso. Pode ficar tranquilo. É só colar. As deles também estão sendo gravadas, então, pô, não consegui participar. É, cola. A gente vai também dar uma mexida nas deles logo logo, porque elas estão ficando longas. Teve daily esses dias que acabou às 5 da tarde, então a gente está tentando organizar isso melhor para ter a daily Lembrando, mais curta e quem depois melhorar as coisas. quiser pegar task e a task não quiser falar com ninguém aqui ou algo do tipo, manda assim, ó, lá no comentário da task, que você vai ser assinado nela. Isso, tanto no back quanto no front. Então, Ô Mineirinho, Mineirinho, pode pode falar. responder, Lino. Não, pode responder. Aí é Não, dureza. vai responder. Então, recomendo que você estude pelo menos uma parte básica de HTML, CSS e JavaScript. Porque primeiro contato, primeiro mesmo, assim, é meio difícil. Mas dá para É. acompanhar. Pelo menos você vai ter um norte do que você precisa estudar. Porque, né? Primeiro contato, normalmente você tá sendo inundado de informação. Não sabe nem o que tá. Para onde vai, para onde. O que tem que estudar, né? E é dureza. Tem isso também. A Exato. gente vai lançar um roadmap para você conseguir estudar melhor das tecnologias que a gente tá usando. Mas cola com a Exato. gente, vai dar bom. É. Isso, e no final é aquilo, não impede, tipo assim, meu, cara, não sei esse conceito, me explica, cola com alguém aí que seja reto pra cima, retinho, tortinho. A gente tá Galera já sempre tá com aí no força tempinho, já também, né? consegue ajudar. É, Só mandando chama na força, força. ajuda. É, exato.
chega no qualquer call nosso aqui, manda esse áudio. Por favor. Esse aí, me ajuda, por favor. É isso, entendeu? É isso aí. Mas a gente vai estar aí presente para resolver esses problemas. E acho que a partir... Essa semana a gente vai ser... Amanhã também vai ser rápida dele. É só o Ale que acaba falando um pouquinho mais, né? Que ele gosta de falar. É. E aí a gente... A gente olha. O pessoal que tinha participado das outras deles e ouviu falar sobre o Swagger, etc. Pensou, pô, essa palavra não tá na Bíblia. Igual o Ale ficou uma vez. É, o Swagger nada mais é do que um storybook, né, do front-end. Para quem não conhece o storybook também, depois eu posso mostrar. Mas é basicamente isso. É uma documentação da API que ela é usável, né? Aqui não vai funcionar porque a nossa API não está funcionando, então fica meio difícil de funcionar a documentação. Nem sei o que acontece se você der um execute aqui. Ah, dá erro, né? É, dá erro. Bateu, é a vida. É, acho que ele até chega a bater. Aqui, ele faz a requisição, mas não roda, né? Porque as coisas que a gente tá usando não tá funcionando aí. Mas é basicamente isso, e isso evita aquele negócio, tipo, ah, eu quero fazer integração com essa API lá no front-end. Nossos amigos do front-end vão fazer a integração com a API lá. E aí eles não sabem o que tem que mandar no corpo. Então, aqui vai ter os esquemas da API. Então, mesmo que ela seja uma API um pouco mais complexa, a gente vai estar descrevendo aqui e discriminando tudo aqui. Isso ajuda bastante o front-end. Eu e o André, por exemplo, a gente passou por poucas e boas uma vez num pair, né, André? Fazendo Reddit. É. Porque a gente não sabia o que tinha que mandar nas coisas. De boa, Caio. Ele não tá ouvindo, né? Tá ligado, né? Ah, ele saiu. Tá ligado. Eu mandei um. Respondeu todo mundo. Pronto. É isso. Acho que do Patch Dex, o front lá tem umas issues abertas, mas é sobre o README, que eu acho que o HX abriu um PR também, né, HX? Lá no... É pra botar no o bot de sair nas testes. Isso. Eu já revisei ele, tá? Só arrumar lá. Tem um monte de coisinha pra mexer. Ah, tem putz? Tem tempo. Passa nada, filho. É isso. O homem Vá. Tá online, viu? Mais alguma dúvida, pessoal? Graças a Deus. É, se alguém tiver mais alguma dúvida aí sobre tarefas, sobre como pegar, pode perguntar. Lá ele. Lá ele? Pegar o André é só colocar a música da Taylor Swift. A maioria dos desenvolvedores, eu acho que 99,99% deles já não fazem mais isso. Tava achando que era alguém que tava... falando, velho. Otário. Indre, o que significa isso, EOF? Família. EOF é End of File. É falta uma linha no final do arquivo. Ah, tá. Amanhã. É isso, guys. Mandei... Tem que tocar a musiquinha pra finalizar a dele também? Tem. Cadê a documentação do Wikipedia. Essa aqui tá feia, a gente tá feia, a gente tá...